Thank you.
quando ele deixa, ele faz assim. Ah! Está barato! Oh, senhor! Oh, senhor! Oh, cascado! A tenda está fraca, isso quer dizer que tomou mal. Já sei quem vai ganhar. Maravilha! Isto aqui é bom, não estou. Não podes isto no Facebook. Ah, só com os patados. Passa aí, pá, deixa aí ele! Isto é tudo aqui para o Brasil. Estás os lados! Estás os lados! Oh, come! Se não pagares, não come! Baixa o seu! Deixa-te ir longe, a longe e a pé. É tudo grande. Não estava aqui. Não estava aqui. Vira, balé! Abre os olhos, que esse tem que estar aqui. Go!
sim, dá. Mete vocês para dentro, que é uma quer. Stop!
apresentar. Estou nem de sempre lá. Olá. Cabeça. Sangrado. Yeah.